deixar o like em 3 segundos e comentar o nome Pokémon, você vai ganhar um super coraçãozinho aqui nos comentários. Então vai, Trevinho, posso contar pra eles? Pode! Então vai, galerinha, desafio do like tá valendo em 3, 2, 1 e... Conseguiram? Então comenta aqui embaixo, galerinha. E também deixa o seu like, que é a nossa meta. Vocês vão ver a nossa meta que a gente vai dar no episódio de hoje, né, Trevinho? Pra acontecer uma coisa. Mas é de 8 mil likes em um dia. Se a gente bater essa meta em 24 horas, eu e o Trevinho vamos gravar um vídeo com as skins carecas, né, Trevinho? Ai, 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 ai. Então, ó, se você quer ver isso, deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho, que esse episódio de Pokémon S, meu Deus, Trevinho, meu Deus, mano, muita coisa aconteceu, de verdade, velho. Vocês têm que ver. Então, ó, vejam até o final que tá sensacional, beleza? Então agora fica com o vídeo que tá muito legal e muito... divertido. Fala, rapaziada, beleza? Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, galerinha, estamos aqui novamente com a nossa série de Pokémon S. E, galerinha, antes de começar o episódio, já queria falar pra todo mundo deixar o like aí no vídeo, beleza? Que Trevinho, ontem a gente quase bateu a meta de 7 mil likes em 24 horas, cara. Nossa, quase ficamos careca? Bom, na hora que a gente tá gravando esse vídeo aqui, sabe quantos likes faltou, Trevinho? Sabe quantos? Likes? Faltou 140 likes pra gente gravar um vídeo careca, mano. Caraca, hein, gente? Então, vocês têm que apoiar mais rápido pra gente ficar careca. Então, ó, o próximo desafio pra eles, pra gente gravar esse vídeo com as nossas skins careca, vai ser 8 mil likes. Vamos subir, Trevinho. Então vamos ver se a galera conseguir... Se conseguir, a gente vai gravar um vídeo de Pokémon S careca. Mano, imagina a minha skin careca, galera. Olha isso daqui, mano. Já imaginou isso, careca? Ai, meu Deus do céu. Então, ó, deixa o like aí no vídeo, beleza, galerinha? E se inscreve no canal pra série continuar também, né, Trevinho? Verdade! Mas, bom, você falou que você tinha uma surpresa pra mim, Trevinha. O que, que você falou? Tenho! Além de eu, tipo assim, eu tava minerando, né, pra pegar as coisas, né? Uhum. Eu tive que dar um passeio por aí, e aí eu acabei pegando... Você pegou um Cosmog? Isso mesmo, eu acho que eu vou evoluir ele pra Solgaleo, tá ligado? Nossa, porque já que você tem a Lunala. Que legal esse Solgaleo, Trevinho. O quê? Nada, que legal. Qualquer coisa eu evoluo pra Lunala, né? Não! Pera, dá licença. É porque eu queria fazer Ultra Necrosma, né? Ai, que legal esse Sustento Cosmog. Nossa, que legal. Eu gosto tanto do Solgaleo. Nossa, seria uma pena se o meu melhor amigo tivesse um Solgaleo aqui. Nossa. Acho que eu vou ter uma Lunala, hein? Não! Solgaleo? Solgaleo? Ah, e outra coisa, Finho. O que, Trevinho? Fala. Tem aqui, ó, Zygarde de Cores e Zygarde de Céus. Derrota essa tatá, por favor, mano. Então você vai pegar seu Zygarde? Vou. Ó o meu aqui. Ó o que meu deu. Mas antes eu quero ver se eu consegui bater a meta de pegar 400 ferros. Rapidão, pera. 400 ferros? Vamos ver. Ai, meu Deus do céu. O Trevinho e a história dele com esse... Como que é o nome? Com esse Meltan, né, mano? Vai me dizer que você não quer o Meltanzinho. Eu quero muito esse Meltan. Vai, Kyogre, você já é derrotado, que isso? Vou lá pegar os ferros na caverna. Corre lá. Pode mesmo? Então beleza, vai. Vamos lá. Pera, mas onde você colocou esse ferro, Trevinho, o seu ferro pro Meltan? Hã? Aonde tá seu ferro pro Meltan? Ah, deixei esquentando ali também. Pera, então os que não tem 64 não é meu, né? É, mas pode pegar. Pode pegar, tá. Eu não vou usar mesmo, eu só usei pra... Meu Deus do céu. E pra quem não sabe, galerinha, o Trevinho, ele deu a sorte de pegar um Meltan, cara, muito, mas muito, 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 muito sortudo, mano. Muita gente tava torcendo pra ser um Ditto, mas não é um Ditto! Até eu tava torcendo pra ser um Ditto, Trevinho. Nossa, quer ver? Ele tá torcendo assim, e quando ele pegar o dele vai ser Ditto, quer ver? Ó, tem uns ferros queimando aqui, você que deixou? Ah, foi. Então eu não vou pegar não, Trevinho, você evoluiu o teu, mano. Não, não, não importa isso, Sofinho. Por que não? Tem que minerar ferro. Ai, é minerando que evolui? É, minerar 400 ferros, se eu não me engano. Então se eu tirar da fornalha aqui não tem nada a ver? É. Então tá, vou tentar. Nada. Nada.
Ah, Trevinho, eu acho que eu nunca vou ter meu Melton, Trevinho, de verdade, mano. Mano, eu tive uma sorte do caramba naquela hora, mano. Tive de verdade. Olha isso, eu tô tentando aqui, mas nossa, nada. Ah, Trevinho. Agora vem! Não, mas não queimou os outros Iron, só esses daqui que você tinha colocado antes. Ah. Tá triste. Ah, mano, sabe o que é o pior? Aquele dia que eu fiquei sem internet, Trevinho, eu também tentei, tá ligado? Ah, o Cosmog tá evoluindo! Tá evoluindo? Tá, vai virar Cosmonha agora. Tá, cuidado. Depois você tem que evoluir ele pra Solgaleo, tá, Trevinho? Será que eu evoluo pra Solgaleo? Ah, mas é que a gente pode revezar essa Lunala e esse Solgaleo juntos, tá ligado? Mas sabe de uma coisa, Trevinho? É. A gente acha que não tem o Solarizer lá, tá ligado? Verdade, ainda fala... Nera, tu não tinha conseguido? Não lembro. Mano, eu tenho a pedra de evolução do coisa, mano, do... Necrosma. Mano, gente... mas não sei de onde que você... Acho que você um dia conseguiu um Solarizer. Não, eu acho que eu não tenho Solarizer não, Trevinho. Eu não sei... Eu acho que é de boss que dropa, eu não lembro, mano. Pode ser. Tá, eu vou tentar aqui mais... E aí, galerinha, falou alguma coisa do dia do boss? Mano, eles aprovaram o dia do boss, Trevinho. A gente só não fez hoje, mano. Não sei porquê, mas beleza. A gente vai fazer o próximo episódio do dia do boss, pode ser, mano? Pode ser. Ó, tá vendo aqui, Trevinho, mais alguns ferros. Vem aqui, cola aqui. E se vier o meu? Não, não vai vir, cola aqui, ó. Falta bem pouquinho de queimar aqui, Trevinho. Porque, mano, eu tenho que dar sorte. Na verdade, eu vou fazer o seguinte: eu vou deixar você, Trevinho, tirar da fornalha. Se vier, eu pego o meu. Você acha que eu vou ter sorte, assim? Mano, de verdade, galerinha. Se ele tiver essa sorte, mano do céu, tá. Tá, vai tirando, Trevinho. Tá quase acabando aqui, pera. Calma, aqui acabou, vai. Ó, vamos lá. Ai, que susto, mano. Nada. Nada. Tá acabando, pera. E nada. Ai, sério que eu não vou dar essa sorte? Vai, acaba. Nada. Triste, mano. Mano, eu acho que você foi muito sortudo, Trevin, de verdade, mano. Eu fui mesmo. Você pegou um Pokémon mítico que é muito, mas muito impossível de pegar, cara. De verdade. Meu Deus. Você virou uma farm de ferro pra pegar ele? Tá, Trevinho, vamos lá então fazer o seu Zygarde, mano. Que você já acabou. Bora, também. bora. Parece que, meu, eu não consegui ainda, tipo, outra meta, tá ligado? Afim, tu me deu bastante também. Qual meta? Do Melton. Eu preciso de mais. Falta quantos? Não tem que ter uma noção ou... Não, não aparece, tá ligado? Ah, então beleza, ó. O Trevinho agora, galerinha, vai fazer o Zygarde dele, mano. Ai, que legal, mano. Só deixa eu colocar aí em algum lugar esses ferros aqui, mano, que não tem mais espaço lá. É, eu também tenho que guardar em algum lugar. Vou guardar aqui, ó. Aqui. Vamos dar pra fazer muita Pokébola com isso. Não, tem muita coisa, muito minério agora. Vai, Trevinho, tira um Pokémon do seu time, porque tem que ter um espaço pro Zygarde aí, beleza? Primeiro eu vou tirar o Cosmon, beleza. Se quiser deixar aqui no meu time também, tipo, não tô falando nada, só dando uma ideia, assim. Vai. Vai, clica aí com o Zygarde Cub e faz esse negocinho, Trevinho. Eu tenho que apertar o quê daí? Mano, cadê o meu Zygarde Cub aqui? Deixa eu ver. É Assembly? Eu acho que é Assembly, Trevinho, é. E ok. Deu? Tá no teu time? Tá! Joga, deixa eu ver. Que louco, deu Caraca! Certo! Caraca! Ele vem, tipo, pra nós diretamente? Vem pra nós direto, mano. E vem como se fosse uma Pokébola normal, Trevinho. E ele veio Quirk. que ele aumenta? Nada. Nem diminui nada. O meu, nem lembro o que é o meu, deixa eu ver. O meu... Ué? O quê? Que? Que foi? O meu tem duas natures, nunca vi isso, tá ligado? Duas natures? Ele é Nautly e Hard. Não entendi o que é isso, mas eu tenho uma... Caraca! O quê? Ele veio com o Coil, mano, é que esse ataque é muito bom, mano. Trevinho, sabe qual que é o original trainer do meu Zygarde, mano? Que foi o dia que caiu na internet? É o Wolf, Naruto, T-Harceus e Mewtwo. Que? Belo treinador. Eu
acabar com o Trevinho. Beleza, então. Trevinho, já que a gente já acabou as coisas que a gente tinha pra fazer aqui em casa, vamos sair pra dar um rolê, mano? Bora. Eu já vou levar meus pokémonzinhos junto pra upar eles. A gente descobriu, galerinha, que aquele... O Yumper, eles spawnam na savana plateal, na Trevinho, de dia, né, mano? Então, vamos indo pra lá, porque a gente vai pegar um desse Yumper hoje. Olha só esse time, olha só. Aham, deixa eu ver. Olha só, que legal. Chernes. Melton. É bonito, né, mano, de ver. Nossa, da hora. Arceus e... Ai, sai daqui! Sai! Sai, Atata! Vou acabar com você. Ai, o Giratina! Sabe que teve gente que ficou brava que eu te dei o Giratina? Por quê? Ah, porque falaram que eu que devia pegar, não sei o que, galerinha. Eu e o Trevinho estamos jogando junto, então é dos dois, né, Trevinho? É, lembra que capturou o Uxie, galera? Olha o demorou meu. Meia hora pra capturar um Pokémon. Olha o meu time, Trevinho. Deixa eu ver. Groundon. Ah, eu quero o Kyogre, verdade. Mewtwo. Aí tô com o Zygarde aqui no time. Aham. Ah, tem vários lendários. Além das Ultra Beast também, né, que a gente tem pra upar. Nossa, verdade. Ó, Entei e a Lunala, Trevinho. Olha isso, como o nosso time tá, mano. Então. Meu Deus. Lembra no começo, Finho, quando nós só tinha casinha pequenininha? É, verdade, mano. Que já tá no episódio 25 horas, você viu, Trevinho? Então. Beleza, então. Vamos dar um rolê, então, pra pegar alguma coisa, Trevinho? Vamos lá pra savana? Falando nisso, a gente tem que um dia ir pra frente, aquela coisa ali que a gente ia fazer, né? Verdade, projetos. Vamos lá pegar o Yumper, Trevinho, que de hoje não passa, fechou? Bora! Bora lá, então. Galerinha, a gente tava indo pra lá e olha o que spawnou, Trevinho, na Rooftop Forest. Caraca, Necrozma, mano, cadê? Mano, cadê ele? Cadê ele, ó? Mano, deixa eu ver se eu pegar, dessa vez. Você pegou o Rayquaza a última vez. Olha aqui! Nível 65, olha. Cadê, Trevinho? Vem aqui da TP. Você já achou? Já, mano. Eu tava apontando pra ele, né? Com minha bússola. Pera, tá pra cá. Nossa, ele tava levando dano da árvore, mano. Achei! Meu Necrozma! Quem tem o Necrozma, Finho? Mano, eu tô com medo de dar um dano nele, Finho. Pera, deixa eu ver essa batalha, Trevinho. Calma. Seu Giratina tá level 80. Cara, não dá, Trevinho. Não vou dar dano nele. Vou usar a Dusk Ball, gente, porque isso. A Dusk Ball tá... Vai, mano. Meu Deus. Caraca, vai. Sabe o que significa, Trevinho? O quê? Só vai faltar os itenzinhos pra gente fazer o Ultra Necrozma, cara. Sim, mano. Que top, mano. Meu Solgaleo já tá a caminho, tá ligado? Nossa, Solgaleo. Mano. Nossa, sou galeu! Pode ser nosso Rayquaza também? Pode, não pode sim. É verdade, não, nem tem Rayquaza aqui no time. Vai, Trevinho, tá jogando? Tô jogando, mano. Mas tá difícil entrar, hein? Olha lá. Tu não tem nenhum Pokémon que dá hipnose, paralisa, nada. Cara, deixa eu ver, dar uma olhada aqui, mano. Por isso que eu tô dando carne no Lalo, tá ligado, Trevinho? Porque ela sempre dá hipnose, ela é muito boa pra isso. Eu tô com Zenias nível 100 aqui. Cuidado! E cuidado com o Tyranitar também, Trevinho! Eu tô ligado, relaxa. Meu Deus, vai, galerinha. Todo mundo deixa o like pro Trevinho pegar esse Necrozma, vai. Eu vou pegar agora, você vai ver que eu vou pegar agora. Então, Trevinho, convoca o like da galerinha, vai. Like, galerinha, pela captura do Necrozma. Eu achei que ia agora. Sabe o que é o problema, Trevinho? Eu não tô conseguindo ver a Pokébola, o Giratina é muito grande. Ah! Eu não faço ideia onde ela tá caindo também. Ai, mano. Vai. Vem, Necrozma. Vem pro nosso time. Vem. Entrou. É o like da... Eita, o Melton! O Melton tá evoluindo! Meu Deus. O Melton! Meu Deus. Trevinho? Olha só! Você chegou aos 400 ferros? Consegui! Mano! Mano, vem aqui, deixa eu ver se meu Melton. Oh, mano! Tadinho do Necrozma, o Necrozma ficou de lado. Pera. Tá, deixa eu aqui, beleza, pronto. Deixa eu ver. Olha. Caraca, que coisa bonita, velho! Mano, que da hora! Nossa, parece que eu quero mais um agora. Não, todo mundo que torcia para que era um dito, ó. Vai, agora faça seu discurso, vai, Trevor.
Eu avisei que não eram ditos. Ô, Felipe, você tem noção? Olha só. Veio o coisa, né? O Meltan. Uhum. Ele que pode ter a sorte de vir um dito, tá ligado? Tem o azar de vir um dito. E veio o Meltan verdadeiro. Cara, os meus sonhos foram destruídos, mano. Eu queria muito que esse Meltan fosse um dito. Ah, Melmetal! Seu Pokémon legal! Ai, o Vi vai querer fazer muito amanhã, atender. Todo episódio agora ele vai tentar fazer o Meltan. Tu quer apostar quanto? Que o meu Meltan vai ser um dito, mano. Tá, mas mano, vê se Necrozman vê a Nature dele. Caraca, o meu Meltan também tem duas Nature, Jovinho. E? Sério? Ele é em Beast e Hard ao mesmo tempo. Eita, pera, todos os Pokémon têm duas Natures. Que isso? Eles estão mesmo, o que, que é isso? Será que é a nova atualização, Trevinho? Ah, não, não! O quê? O meu Zernas tá Modeste e Hard também, dá pra mudar isso aqui? Mano, não sei, será que é o Zygarde que faz isso com a gente? Pera. Não, Trevinho, nossa... Ó, oh, o Rayquaza não tá. Todo... Ah, mano! Devolve o Zernas! Perfeito! O seu Zernas tá o quê? Tá hard e modeste. Mano, que... Só que ele não tá aumentando nada. Eu acho que pode ser coisa da atualização nova, Trevinho. Não vamos ficar bravo, vamos ficar de boa. Que depois a gente dá uma olhada nisso, tá ligado? Qualquer coisa, eu acho que eu tenho um backup do servidor, mas não sei se é tão recente. Mas depois qualquer coisa a gente muda, beleza? Beleza? Tá. Beleza. Tá, mas vê o Necroz amanhã, na verdade nem vai dar pra ver muito, né? Vê aí. Vou dar uma olhada. É que ele vai, acho que vai ser, ter duas naves. Rufinho! O quê? Eu tive muita sorte! O que aconteceu, Trevinho? Muita sorte! O que aconteceu, Trevinho? Tá preparado? Ai, meu Deus, tu fala. Tá preparado mesmo? Tô preparado. Olha na minha mão. Olha quem veio nele. Nossa, que legal. Ai, que legal. Ai, que legal, vou poder fazer meu Necrozma ali, tchau, Vim. Ai, que bom. Ah, mano, tudo bem. Tô zoando. Quando a gente necessitar muito, a gente vai fazer o nosso Necrozma, Ultra Necrozma, beleza? Esse... Só em casos extremos, entendeu? Esse é N Solarizer ou Lunarizer, Travinho? Não, N Solarizer, é pro Solgaleo. Então a gente vai ter que evoluir seu Solgaleo, né, mano? Uhum. Eu tinha uma Hurricanes aqui, se você quiser. Quantas? Deixa eu ver. Cadê? Aqui, tem 11 Hurricanes aqui. Ó, oh, dá pra evoluir, mas tem que esperar de dia. Tem que esperar ficar de dia, tá, né? Tá, vamos indo pra savana que vai ficando de dia. Tá, então bora lá, a gente vai continuar nossa jornada aqui, galerinha. A gente já volta. Olha aqui que bonitinho, que tá aqui, Trevinho. Já achei meu Yampei aqui já, Alfinho. Ah, mano, ele é tão bonitinho, mano. Ele cara. É, mano, ele é um Pokémon que não dá, tipo assim, não pegue. Eu tenho que pegar, mano. Capturei? Capturei, beleza. Tinha mais um aqui, não tinha? Mano, eu quero ver se eu tenho a evolução dele aqui por aqui. Ah, esse daqui é legal também. Mano, vou aproveitar e vou completar a Pokédex daqui, mano. Aqui, ó. Sai, Dodu! Não gosto de você. Não, sai, Trevinho. Sai, Trevinho. Eu? Sai. Eu? Sai. Não, vou pegar esse aí, já peguei o outro. Eu vou ver se eu acho a evolução dele. Olha o Lick, vou pegar, só desou. Achei a evolução dele. Achou? Achei. Ah, achei também! Ah! Mano, e galerinha, a gente tem que realmente ver esse negócio da Natra. Eu acho que pode ter sido um bug, sabia, Trevinho, mano? Pode ser, hein, mano. Eu não faço ideia do que foi isso, velho. Sabe por que eu acho que é um bug? Meu Deus, mentira. O quê? Mentira. O quê? Pera. Pega, captura. O quê, captura, Trevinho? Antes, confio, o quê, Trevinho? Olha. Captura, antes, confio, enfim, olha. Captura, o quê? Capturei um Shiny Pokémon! Qual Shiny? Shiny Ekans, eu sei que não é tão legal, mas é Shiny! Ah, mano... Vou te mostrar, Alfim. Ah, mano... Caraca, moscou ali, mano, Shiny Ekans. Ah, agora eu tô triste. Nossa, sabe por que eu acho que realmente foi bug, Trevinho? O quê?
Porque, ai, eu acho que o servidor pode ter bugado aquele ali que a minha internet caiu, sabia? Ai, tu acha? Porque tu acabou de pegar a conquista de Shine, tá ligado? E tu mentira! E tu já tinha essa conquista de Shine, por causa do Shine Eve, tá ligado? Verdade! Eu acho que pode ter dado uma bugadinha no servidor, galerinha. Mas tudo bem, né, Trevinho? Isso daí é o direito. É, a gente conserta qualquer coisa. Não, tipo assim, não tem o que consertar, digamos. A gente pode jogar assim também, tá ligado? É, mano, não tem problema. É até bom, porque quem não liga muito pra Natri, não, tipo, vai até gostar, tá ligado? Se der Ofinho. Esse nível. Oi. Eu não tô vendo, pera, tô na batalha. Pegou uma Ekans Shine? Ela é verde, não é? É, mano, que bonitinha, velho. Olha, da hora, mano, ela é top. Mano, esse cara não quer entrar não, Trevinho. Quem não tá querendo entrar? O... O Boltund. Você já pegou o esse já entrou, já. Claro que o meu tem que demorar 3 anos, né? Ah, não entrou não, eu fui rápido, acho, tipo a Ekans, eu acho. Eu fui lá, vi a Ekans e falei, corre! Corre antes que eu venha e pegue! Cadê quer ver, bom? quer ver? Deixa eu ver. Olha que bonitinha. Ah, da hora, apareceu no radar, né? Uhum. Olha o outro Boltund. Vou pegar. Ah, não. Pegar o ufa. Tem um Boltund aqui também. Eu queria uma com a Nature boa, mas agora eu não sei se eles vão vir com Nature boa ou não, tá ligado? Por causa desse bug, tá ligado? Ah, tô triste, Trevinho. Você tem novinho. Tô triste agora. 2, 3, 4, ficou. Deixa eu dar uma olhada. Sai, Nidoran! Beleza, sai. Deixa eu dar uma olhada se tá bugando as Natures, Trevinho. Ó, o meu eu já peguei também, vamos ver. Cadê ele? Ó, oh, ele veio suave. Mano, será que é os Pokémon antigos que estão bugando, Trevinho? Olha, meu Deus, olha o que veio de olho, né? O que veio de olho? O Dudu. Mano, eu não sei, eu acho que são os Pokémons antigos que estão bugando. Também acho, Finho, porque meu Donphanta hard, o meu Larvitar tá hard, tudo tá hard. Tudo as Ultramista hard. Tudo que tinha na Tribol tá hard. Mano, mas que é... Mano, eu vou dar uma pesquisada depois pra ver o que é isso, mano. Mano, sabe de uma coisa? A gente, qualquer coisa, a gente pode desbugar, tá ligado? Se quiser também. É, mas a gente vê isso depois, Trevinho. O meu Boltund veio adamante. Veio? Veio adamante, que legal. Caraca. Vou upar muito ele depois. Vou que achar um Pokémon bom. Tchau. Veio adamante. Eu vou achar um Jolly ou um adamante, vamos lá. Eu nem sei se o Adamante é bom, mas ele com certeza tem ataque físico, tá ligado? Mano, ele tem uma cara de ataque físico, tá ligado? Ele com certeza pega Thunder... Ô, Finho, vem cá, da TP! Shine Blitz. Deixa eu pegar esse. Vem cá. Outro Shine? Que isso? Caraca, mano, que é isso? Spawn de Shine, mano! Blitz é a zebrinha. É, mano! Que isso? Caraca, dois... Mano, isso não é possível, velho. 1, 2, 3, 4, beleza! Legal, mano! Nossa, top! Não é um Pokémon que a gente vai utilizar? Não, né, Drive? Mas é Shine, né, mano? Que susto! O quê? Eu achei que ela era Jolie agora. Caraca, nossa, mano! Nossa, mas dá pra utilizar muito essa natureza dela, sabia? Então, tu tem noção do episódio de hoje, ao fim? Ah. Evolução do Meltan. Necrozma. Com Solarizion. Shines! E sabe o que vai ter agora? É. Tu evoluindo teu Cosmo aí, vai, tô. Verdade, Ofim, vem cá! Eu, Wolf! Quase noite, hein? Eu, Wolf, te entrego as minhas Hurricanes, Trevinho. Deu fim. Agora você tem que me dar todas. Não! Agora você tem que entregar pra mim esse Pokémon, tá ligado, Trevinho? Deixar no meu time. Não! Deixar no meu time, tá ligado? 99. É 55 ele evolui? Acho que é, né? Foi. Tá ficando a noite, Trevinho. Tô zoando, tá não. Parabéns, você tem uma Lunala. Tô zoando. Ai, não fala isso, mano. Galerinha, a gente sabe que vai perder EVs do Pokémon, mas, mano... Mano... Aqui a gente tá querendo ver o mundo Pokémon. Ó, toma aqui, ao fim. Sobrou quantos? Duas. Obrigado, Trevinho, por duas Fire Kings, tá? De nada, ao fim, eu sei que você tá feliz. Você é um grande amigo. Então, ó, tá, beleza. Dei, Trevinho, agora... Eu vou deixar com você então, cara. Tá com a máquina de troca? Ofinho. Oi.
Tá com a máquina de troca? Não, tem que ir lá em casa. Você não trouxe? Quer que a gente vá em casa? Eu tenho TP de lá. Não, pera, eu vou te entregar. Cadê? Aqui. Ai, não me faça me arrepender, Trevinho. O fim, não fica assim. Você vai, pode ter mais, Pokémon. Dá o TP lá em casa, vai. Eu vou dar TP em você. Eu queria Ultra Necrosmo. Queria. Tô lá na casa. Eu queria Ultra Necrosmo. Ó, você me der um Pokémon ruim pra que eu vou trocar com você uma lunada, eu vou ficar brabo. Você quer um Pokémon bom? Um Pokémon bom. Tô te dando uma lunada level 85 com ataques muito bons. Um Pokémon muito bom, beleza. E a lunada é do meu time. Hã? E a lunada é do meu time. Olha a nature dele. Ele é hard aqui. Ah, é verdade. Depois a gente vai desbugar isso aí. Ele é de olho, tu viu, né? É, eu vi, tá em cima que é de olho. Tá, você pode fazer o Necrosmo, Trevinho, agora. Eu posso, verdade. E eu vou lutar contra aquele cara ali contra o Necrosmo. Vai, quero ver, quero ver. Você pode levar uma surra por causa que tá nível 65. Pera, não esquece de colocar o coisa, Trevinho. Só deixa relar porque meu Necrosmo tá ruim aqui. Ah, mano. Eu queria Ultra Necrosma no meu time. Bota um PC aí do lado, Finho, rapidão, só pra eu trocar uma coisa. Aqui, vai, eu quero ver. Sei... Tá. Quero ver esse Ultra Necrosma, mano. Ai, que louco, mano. Oi, esse Ultra Necrosma, galerinha, ele é muito louco, mano, de verdade. E sei que vai ter gente que vai falar que não é um Ultra Necrosma, mas é Ultra Necrosma sim, né, Trevinho? A gente chama de Ué, Ultra Necrosma. Ué, porque eu tô sem a pulseira de mega evolução? Pera. Acho que não. Ah, eu não coloquei o coisa. É, eu não colocou o ataque Z, né? Não. Vai. Agora sim. Agora, ah, olha Deus. Só quem chegou! Tão perto, mas tão longe. Olha pra ele, eu vim. Nossa. Tão perto, mas é, a gente tá fraco aqui por causa que, né? Que level que ele tá, Trevinho? 65, tá ligado? Ah, ele vem tudo com o level do Necrosmo, sabia? É, então. Tipo, se o Necrosmo for Shine, ele vai vir Shine, sabia? Então, olha só o Photon Chaser, por exemplo. Vai demorar uma coisa pra carregar, olha lá. É, mas agora você vai ter espaço mais no seu time, né, Trevinho? Tipo, vai liberar vários espaços no seu time, tá ligado? E eu acho, se não me engano, você não precisa estar com aquela mala no teu time, sabia? Sério? Eu acho que não. Eu acho que ela pode estar no PC, mas não tenho certeza, Trevinho. Olha só, que legal, mano. Eu adoro esse Pokémon. Olha, e agora, se eu não me engano, o Solgaleo já veio pro meu time, tá ligado? Já que foi derrotado o Necrosmo, tá ligado? E, Trevinho, agora temos uma coisa pra fazer. É. Você sabe que no gelo aqui agora tem um Pokémon novo, né? É. E eu estou convocando o Sr. Trevor para fazer uma expedição até o gelo agora. Agora? Agora, nesse momento. Vamos? Vamos? Certeza? Vamos, ué. Vamos então. Galera, mas será que é spawn, né? Vamos ver. Vamos dar uma olhada lá no gelo agora, beleza? Então a gente já volta, galerinha. Que spawn não, mano? A gente tava indo pra lá. Não. Mentira, Alfinho. Esse que é isso, meu. Mano? Esse é meu. Esse é meu. Ah, mano, vital. O último foi teu. O último foi teu. Eu devia ter falado que o último é teu. O último foi teu. Vem pro time. Cadê ele? Nossa, já achou? Já achei ele. O cara já tá ali, mano. Cadê? Capturei de primeira! Pega ele. Ai, capturei! Nossa, minha espada tá com... O espectro falou minha gente, eu nem percebi. Capturei de primeira, ele tá um Trevinho, mano. Mostra ele aí, mano. Ele é o quê? Ai, ele veio modesto. Mentira! Tipo, não é tão bom, mas também não é tão ruim. Mano, ele veio modesto. Caraca, fez amizade com meu Zenhas. Tipo, tem ataque físico que é bom dele, mas, mano, dá pra fazer um Vital modesto, eu acho. É, a gente tem que desbugar isso depois, mano, essas coisas de natureza. Mas, mano, caraca, que louco, velho. Ó, o Obliviwing, que é o ataque exclusivo do Vital, ele é special, mano, legal. Então, aí, ó, modeste, mano. Dark Pulse é, não lembro. Tipo, é especial. Dark Pulse é special, legal, mano. Ô, mano, será que a gente pegou o Vital meio que... Mano,
perfeito. Parece que os Pokémon melhores sempre ficam mais fácil, né? Já percebeu? Os Pokémon ruins demoram pra ficar. Mano, igual o Charizard você pegou de primeira também, não pegou? Lembra? Foi, uma Pokébolinha. Até eu mandei zoando falando assim: ah, mano, vou mandar aqui, sem certeza se não vou pegar de primeira. Pegou. Mano. Caraca, agora a gente tem um time super forte, Ofinho. Mano do céu, pera, vamos ver que Pokémon que a gente tem, Trevinho, ó. Mano, a gente tá com... Eu tô com Groundon, Mewtwo, Zygarde e Vital, Entei. Eu tenho que trocar só esse Tyranitar, porque ele não é lendário, né? E Rayquaza, mano. Tem o Rayquaza, tem o Arceus, tem Dialga e tem Palco. Tipo, não tem espaço no time, tá ligado, Trevinho, mano? Aqui não tem Necrozma, Arceus, Giratina, Melmetal, Lunala, Xerneas. Fora... Zygarde. Fora as Ultra Beasts, tá ligado? As Ultra Beasts, verdade. Tem Stacataca, Shulktri, Poipole, eu quero muito evoluir pra Naganado. Ei, me dá um PC! Pegou meu outro PC. Dá. Verdade, tem a Naganado ainda que a gente não evoluiu, né, mano? É, mano. Acho que eu fiquei legal assim, não fiquei, Trevinho? Como? Sem a toquinha? Ah, tá. Que é isso? Como é que fez isso? Olha aqui, é tipo um óculos que dropa do Pokémon. Dá pra colocar na cabeça? Dá, é tipo um capacete, tá ligado? Mas por que que fica em cima da cabeça? Não sei, mano. É tipo, é pra ser um óculos, né? Mano, eu tô feliz. E agora, Trevinho, mano? Mano, vocês não são que tá acabando nossos objetivos? Verdade, mano. Daqui a pouco o Fim vai ter só o objetivo de conseguir tirar a calça dele, ele que ele tem. Que ele nunca conseguiu tirar até hoje. A segunda forma do Corviknight é uma penha. Você tem que lembrar dela, né? A calça que não sai. Não, que é pior, ela tá tipo com a durabilidade lá em cima ainda, mano. Quer que eu ajude? Então, a galerinha fez meio que tipo um meme com essa calça, Trevinho? Tipo, a galerinha, tipo, falando que eu tô desde o segundo episódio, sei lá, com essa calça. Pior tá que eu acho que tu tá desde o episódio 10 ou 8 ainda. Menos, mano, ainda. Não sei, foi o episódio que a gente foi pro mundo das Ultra Beasts, tá ligado, velho? E falar em Ultra Beasts, eu acho que a gente tinha que fazer uma expedição lá de novo, hein, Trevinho, mano? Ultra Beast? Legal, mano. Imagina achar uma Ultra Beast Shiny, por exemplo, já que é bem fácil de aparecer, tá ligado? É, porque falta o que a gente pegar? Falta Cartana, falta Femorosa, que eu nunca sei pronunciar. Uma coisa que eu nunca tive, eu sempre quis ter, é um Pokémon Shiny lendário, né, nesses jogos, mano. Cara, tipo, no Pokémon GO eu tenho, mas aqui não tenho, tá ligado? Nossa, ia ser muito lindo. Eu nunca encontrei um Pokémon lendário Shiny também, sabia? Cara, nossa, seria tipo, no ápice do ápice, tá ligado? Com certeza, já achamos Pokémon lendário Shiny em vídeo, tipo, como que eu posso falar? De Lucky Pixel Mom, mano. Aí sim, né, mano? Mas em Survival, eu nunca encontrei, Trevinho, mano. Imagina um Pokémon que é invocável, Shiny, por exemplo. Nossa! Ah, não. Aí você tem que, mano, parar, tá ligado? Você pode parar, você não precisa jogar nunca mais. Melton Shiny, nossa! Não do Melton, não. Ele vai querer muito o Melton. Fala do Melton, não, Trevinho. Capaz de ele pegar o Shiny, né, mano? Aí vem o Shiny, é o Shiny dito. Dito, não. Mano, cadê? Não tem nenhum Corviknight aqui, mano. Eu fui atrás de um Pokelute. O que veio aqui? Nesse Pokelute? Não sei, eu não tô com o Pokelute no radar. Não, eu tô vendo aqui o que veio nesse Pokelute aqui, deixa eu ver. Não faço ideia o que é isso aqui. Silver Bottle Cap, mano. Silver Bottle Cap? Ó, tem mais um Pokelute aqui, deixa eu ver. Peguei um Big Root. Trevinho, sabe uma coisa que a gente tem que ir atrás agora, cara? Ó, eu falei no último episódio que a gente ia atrás de pescar as pedras do Primal Groundon lá, tá ligado? Na lava. E eu preciso do Kyogre, não é verdade? Já sei, eu vou fazer um balde. Eu vou fazer tipo uma piscina pra pescar lá do lado de casa, mano. Lava? É, porque tem que pescar na lava, lembra? As pedrinhas do Primal Groundon. Eu lembro desse dia, hein? Então, o que tu acha da gente fazer isso, mano? A gente vai atrás do Groundon, do Kyogre, que você quer um Kyogre, né, mano? Uhum. Se eu não me engano, hoje em dia pra pegar um Kyogre é muito mais difícil, Trevinho, mano. Diz que tem que estar em tempestade pra ter uma chance muito maior de vir, tá ligado? É, e tem que ser, acho que Deep Ocean, que é aquele oceano... Aquele oceano, alto oceano, tá ligado? Yeah. Antes era mais fácil, parece, mas tudo bem, né? Ah, fazer o quê? Então vamos fazer isso, Trevinho. No próximo episódio a gente vai começar, mano, no meio do oceano pra tentar achar teu Kyogre. E tem mais dois Pokémon que eu quero achar, cara. Ô, Finho. Olha isso aqui. É tipo um treinamento. Pega o Pokémon, joga pra fora e aperta o botão direito. Só não usa, né? Porque senão, daí, se usar, eu vou perdendo essa pedra que pode ser muito rara, tá ligado? Imagina eu perder essa pedra que é muito rara.
Pera, ele tá falando que o Mewtwo tem que estar no level 100 para depois usar isso. Sério? Então é daqui. Eu tenho um Pokémon nível 100. Um Charmander. Vamos ver o que acontece. Ó, select o que você procura pra... O que é Hyper? Deve ser, tipo, aumentar alguma coisa. Aumentar tipo, o treinamento. Eu posso aumentar ataque, defesa ou speed? O que eu aumento? Speed, com certeza. Speed. Caraca, ele maximizou pra... Tipo, 10 a mais? 10? Aham. Uhum. Eita, então isso treina realmente os EVs e os IVs? Caraca! Top, hein? Mas gasta? Gastou. Podia ser pra sempre, né? Caraca, gostei isso, hein? Vou atrás de Master Loot. Então, Trainho, vai ser o seguinte, a partir de hoje, ó. Vem aqui. É. Ó, próximo episódio talvez tenha o dia do boss. Legal, que a gente vai farmar muito itens, hall de itens, itens especiais, Master Ball e tudo mais. Talvez a gente pegue o teu Kyogre. É. E agora eu vou colocar duas missões pra gente. Fazer os Primals. Não só isso. É. Vamos atrás dos sinos do Ho-Ho e do Lugia, cara. Nossa, verdade, tá na hora, hein? São dois pokémons que eu quero demais, tá ligado? E antes era mais fácil pegar o Lugia, sabia? Verdade, mano, eu tenho que fazer isso aqui também. Verdade, a gente vai ter que fazer isso. Então, galerinha, se vocês querem ver tudo isso a partir do próximo episódio, deixa o like aí no vídeo, beleza? Se inscreve no canal também pra não perder nenhum episódio. Pokémon S sai dia sim, dia não, né, Trevinho? Aqui no canal às 5h30 da tarde, né, Trevinho? Verdade! Então, ó, quero ver todo mundo deixando o like aí no vídeo, se inscrevendo no canal e também ativando o sininho, que, mano, o episódio de hoje teve coisa, né, Trevinho? Meu amigo! Nossa senhora, véi. Então, ó, arregaça o botão de gostei, se inscreve no canal e também ativa o sino, beleza? Então, até o próximo vídeo. Amo vocês. Tchau.